Olá amigos do canal, estamos aqui de volta para mais um vídeo. E antes de começar o assunto desse vídeo aí, peço ao amigo que não é inscrito e que está assistindo este vídeo, se inscreva no canal. A inscrição que faz o canal crescer é muito importante. Ajuda esse canal aqui a ficar maior, para poder fazer vídeos melhores, tá bom amigo? E o amigo que é inscrito aí, ó, joinha, comente, compartilhe, deixa o like aí, né? Tá bom, amigos? Mas se inscreva aí, meu amigo, se você não é inscrito. Muita gente não se inscreve. Se você se inscreve, você fica parceiro desse canal. Tá bom? Antes de começar, valeu a todos aí, amigos e amigas do canal. Antes de começar, antes de falar do defeito aqui, eu estou aqui com um probleminha aqui de barulho e vim pesquisar esse barulho nessa roda do carro. E eu acho que é na roda. Mas antes de começar o assunto aqui, como vocês podem ver aqui, eu estou com o carro aqui macaqueado, ó, com macaco, uma basezinha ali, ó, de madeira. E como eu digo sempre, ó, se você for, deixa eu ver se eu consigo pegar a luz aqui e chegar ali. Você está vendo ali, ó, o calço ali? Então toda vez que você macaquear um carro, seja na tua oficina, na tua casa, na rua, procure calçar a roda, pelo menos uma roda. Da traseira, se for levantar na dianteira, e na dianteira se for levantar a traseira, tá bom? Então não se esqueça disso. Isso é muito importante. Outra coisa, esse defeito que eu vou mostrar aqui, no início desse vídeo, que eu vou mostrar como eu faço para descobrir a origem do barulho. Se você não tem a manha para mexer com um veículo pesado, como é um carro, tem receio, não faça isso, tá bom? Isso aqui é só eu estou filmando, só um exemplo para vocês terem ciência de que dá para fazer esse tipo de operação em casa. Mas tem que ter um pouco de cuidado, muita segurança, tá bom, amigos? Então eu vou mostrar para vocês aqui qual é o barulho que essa roda está fazendo e por que esse barulho aparece muito forte lá dentro. Depois eu vou fazer a tomada ali na rua, mostrando, tentando captar o barulho que está lá dentro. Principalmente quando se faz uma conversão para a esquerda. Geralmente para a esquerda, para a direita ele apresenta pouco porque o defeito parece ser do lado direito. Então quando se faz conversão para a esquerda, o peso vai para o lado direito, aí o barulho aparece mais. Então eu vou mostrar para vocês aqui qual é que é o defeito. Ah, eu esqueci que bom, eu vou fazer o seguinte, eu tinha esquecido de botar minha plataforma aqui. Eu vou mostrar para vocês aqui, ó. Eu vou bater na roda para vocês ouvirem o estampido de aço, que é o que faz esse barulho transferir lá para dentro da carroceria, lá para o cockpit. Tá bom, pessoal? Eu vou usar a mão. Vou bater. Deixa eu me posicionar melhor aqui, porque você tem que dar uma pancada boa. Aqui, ó. Ó. Você vira esse tá, tá, tá. Pois é, tem alguma coisa folgada aqui dentro, atrás da roda aqui. Eu vou mostrar para vocês como eu faço para descobrir se é algum dos pivôs, se é o pivô aqui da barra de direção ou se é o pivô da suspensão. Eu vou primeiro no pivô da suspensão, que é o que mais sofre, né? Cansa, dá essas pancadas aqui, a gente cansa. Aí, vamos filmar aqui. Eu vou... Deixa eu pegar meu tijolinho aqui que eu vou filmar ali, ó. Vou mostrar pra vocês ali onde eu vou forçar pra ver se eu descubro se realmente é esse pivô ali, ó. Tá vendo ali? Eu vou forçar esse aqui, ó. Esse aqui... Deixa eu iluminar bem aqui. Isso. Eu acho que tá bem iluminado. Esse é o pivô aqui da balança. Nesse caso desse modelo aqui, ele usa um braço oscilante, né? Que é um braço em forma de L, né? E na ponta vai o pivô, que é o terminal dessa balança. Aí que liga na manga aqui do eixo da suspensão, tá bom? Então ele liga aqui. Deixa eu botar aqui. Deixa
Deixa eu me posicionar melhor aqui, porque tá meio ruimzinho. Tá aqui. Então ele liga aqui, através desse parafuso aqui, ó. Tá vendo aqui? Aí tu prende o pivô. E esse pivô vai alojado aqui, é um êmbolo, uma esfera, que vai alojado aqui na cabeça da balança aqui. Eu vou forçar agora ali. Se esse barulho que vocês ouviram aqui é aqui, isso aqui vai estar folgado. Então eu vou forçar agora, mostrar para vocês como eu faço. Eu tenho uma chave grande aqui de fenda, uma chave profissional grande, bem grandona, aquelas que tem 40 centímetros de comprimento e uma haste de aço vanádio bem dura. Essa chave não quebra fácil nem dobra. Ela é muito forte. Ela é mais forte que essa balança aqui. Eu vou agora ali forçar. Deixa eu botar a luz aqui. E vamos ver se eu... Deixa eu aproximar aqui para vocês verem melhor. Deixa eu pegar lá, ver se eu consigo pegar o pivôzinho. Isso. Deixa eu ver aqui. Ali. Aqui. Aí. Agora eu vou botar a chave, já está ali, ó. Onde é que eu boto a chave? Eu boto a chave entre aqui o parafuso, um ressaltinho que tem aqui da braçadeira, da manga, né? Aqui. E vou forçar aqui para baixo. Por que eu vou forçar para baixo? O carro aqui está suspenso, ó, tá? Ele está suspenso lá, o rodado está suspenso. Então a balança toda vem para baixo, ó. E ela está forçando para cima. Então agora eu vou puxar ela para baixo. Se tiver folgado, isso aqui vai movimentar bastante, ó, que é provavelmente a origem da pancada. Vamos ver? Ó. Não podia fazer isso aqui. Tá vendo, ó? Ó. Ó o movimento e o barulho. E tá uma folga bem boa já. Isso aqui dificilmente escapa, viu? Já é uma coisa que vocês não têm que se preocupar. Dificilmente, mesmo que crie essa folga aqui, para escapar isso aqui, tem que comer muito aço ali. Então ele vai criar uma folga. Essa folga, que não pode ter, ó. Esse tec aí, blam, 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 que faz aí com a roda andando, transmite ali para a carroceria um barulho bem esquisito, bem xarope. Na sequência da filmagem vamos ver o que, é que vai acontecer, se eu consigo pegar aquele barulho lá dentro, que é transmitido daqui. Então o meu problema é aqui. Meu problema não é lá no pivô aqui da... Deixa eu pegar a câmera aqui. Não é aqui no pivô do volante. É no pivô... não é nesse pivô aqui, ó. Ver se eu consigo pegar aqui. Não é nesse pivô aqui, ó. Deixa eu ver onde é que tá o bichinho. Tá ruim. Aqui, ó. Não é o pivô do volante. Esse aqui é o pivô do volante, ó. E esse é o pivô da suspensão. Então o problema é no pivô da suspensão. É nesse bichinho aqui, ó. Então eu vou ter que trocar toda a barra aqui, ó. Eu vou ter que comprar uma barra nova. Essa barra de... barra não, aqui, ó. O braço da balança da suspensão. E trocar essa peça inteira, né? Porque esse pivô não tem conserto. Comeu o alojamento aqui, é difícil consertar. Então esse aqui tem que ser descartado agora. Tá bom, amigos? Eu vou fazer a sequência da filmagem agora só para fazer uma tomada lá dentro, para mostrar para vocês o barulho que isso aqui ocasiona, ó, lá dentro da carroceria. Tá bom, mas eu vou cortar agora aqui. E espero que vocês tenham pegado bem aqui, ó, o defeitinho ali, né? Que é naquele pivôzinho ali. Mas segue o vídeo aí. Aqui dentro do carro agora, vamos ver se eu consigo captar o barulho ali na suspensão. Manobrando o carro aqui na quadra, aqui, fazendo uma manobra, retorno, para ver se aquela pancada, aquele balagandã todo, vai aparecer ali nesse lado aqui, que é o lado do carona, aqui, lado direito, lado do carona. Vou ligar o carro agora aqui, talvez pegue algum ruidinho, mas vamos ver se aparece as pancadas e o blá blá blá, que aparece quem está dentro do carro, tá bom? Vamos ligar o carro. E vamos aqui manobrar agora. Ele já vai começar a fazer barulho, se a câmera captar, já na saída aqui.
pancada e às vezes aquele barulho misturado, assim, embrulhado. Vamos ver? Vamos quase. Ó. Vamos ali na outra esquina agora. Ver se está captando meu áudio aí. Vamos na esquina para ver agora. Que aqui ele vai fazer, acho que o barulho mais fácil. Vamos chegar, vamos manobrar, começar na esquerda. Opa, acho que agora conseguiu captar, vamos ver. Eu vou desligar a câmera aqui, aí eu para verificar o barulho. Aí eu sigo já na próxima tomada. Segue o vídeo. Bom, só para concluir o vídeo, eu fiz ali 2 testes que vocês viram, para descobrir esse barulho. Eu fiz o teste ali de qual peça estaria danificada. Vocês pegaram na primeira parte do vídeo. E aí depois agora eu fiz o teste de som. Vocês podem ouvir aí dar um pouquinho mais de volume, que vocês vão perceber que é um plan, tec, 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 que é um barulho característico do que o eixo ou alguma conexão da suspensão está folgada ou querendo romper. Então o excesso de folga, devido à vibração, principalmente no paralelepípedo, vai aparecer no asfalto também, dependendo de como se manobra o carro, desvia, manobra. Porque essa folga é assim, o eixo, a manga da suspensão está ali, presa no chão, né? Mas aquele braço oscilante ali, ele vai trabalhar assim, né? Então, conforme ondula ou trepida, isso aqui vai vibrar. Se criar uma folga aqui naquele pivô que vocês viram aí, que eu testei ali com a chave, então esse aqui ele vai fazer isso aqui, ele vai ele vai funcionar como se fosse um pequeno osciladorzinho vibrando, né? Tipo um britador, um braço de britador, né? Então ele vai bater, em uma velocidade bem alta, e como ele já está com a folga boa, essa pancada se torna audível e você percebe dentro do carro que tem alguma coisa batendo ali na roda. E nesse caso aqui, que vocês viram, ele é um defeito que já está com a folga boa, que na hora de manobrar o carro, de você fazer o ré, girar um pouquinho para cá ou para lá, tu já percebe que tem uma pancadinha. Então quando você ouve um barulhinho, tem coisa errada numa das rodas, né? Então esse barulhinho é sinal de que provavelmente esse pivô, que é o mais crítico, está folgado. Isso tanto vale para esse tipo de suspensão que é um braço em L, né? Que é um braço oscilante aqui, ou aquela suspensão que é em V, né? Que daí o pivô vai no centro e a suspensão é presa em 2 partes. Essa suspensão ela é presa assim e assim, e o pivô, né? Então ela tem fixação aqui e o pivô, enquanto que as outras é aqui e o pivô no centro, né? Então, mas nesse caso aparece mais fácil a folga, porque é uma suspensão um pouquinho mais frágil e menos resistente, assim, e depende muito da força desse braço ali, da espessura e da qualidade do aço que ele é feito. Mas aí vocês viram, a folguinha ali apareceu e não tem o que fazer. Ah, começou a chuva aqui. Já estava começando a chover, agora vai vir chuva mesmo. Então eu vou encerrar o vídeo, e aí eu vou fazer um outro vídeo já com essa peça trocada, mostrando para vocês. Aí eu encerro o vídeo aqui, e esse vídeo vai ser, eu já estou colocando aqui, subindo ele no YouTube, para mostrar para vocês da onde é a origem desse barulho na suspensão dianteira do lado do carona. Tá bom, amigos? Espero que tenham gostado do vídeo, e você que não é inscrito aí, se inscreva no canal, deixe o joinha, comente e compartilhe. Tá bom, amigos? Eu vou ficando por aqui. Um abraço a todos e até o próximo vídeo. Não se esqueça de se inscrever e joinha. Até o próximo vídeo.